Fala galera, beleza? Aqui é um problema que eu tava tendo com o Cleo, que é esse motorzinho aqui que fica fazendo essa zoada. Aí eu colocando aqui esse suporte, eu colocando esse isopor aqui de ar-condicionado, aí ó, já resolve o problema, porque ele tem uma folgazinha aqui que faz essa zoada. Para tirar essa placa aqui é fácil demais. Tem um parafuso aqui, você vai desparafusar com a chave torque e ele fica preso por aqui, ó, fica preso aqui. É só puxar que já sai já fácil.